Vamos lá. Ó, o cara achava... O Vitor achava que ia dar o tiro e ia como que é? Ia se esconder de novo. Ai, eu tô perdido aqui, velho. Então, aparentemente eu matei alguém, só não sei quem. Ah, os caras me dão stun pra cima, vai sentir se matar a porra da Mavie também. Tá jogando granada em cima dele mesmo. O cara não sabe usar a famosa granada. Não, a granada, ele manda a granada em cima dele, velho. Mano, você já viu um flanco que joga avançado? Essa aí, é a Mavie, velho. Ah, mas flanco joga avançado, velho. Não, não, mas pelo flanco, né? Vão na cara, assim. Eita, alguém morreu granada que eu ouvi. Alguém papou minha kill? Mentira, agora chuta pra caramba. Pô, velho, esse Makoa desse tá puxando a corrente. O cara é profissional da corrente. Agora piranha foge, né? Piranha. Não. Isso é muito rápido, velho. Até cair aqui no meio dos textos, eu tô combinando. Ah, Mavie aqui de cima. Ah, achei. Ó, na cara, viu? Que violento. Morreu. Ah, pegou nele. Espera a vida. Caralho, dá pra alguém focar no maldão? Eu vou morrer daqui a pouco, tipo assim, agora. Ah, morri não. Você não quer focar no maldão, não? Vou morrer, vou morrer. Ah, eu vou morrer. Ah, eu vou morrer. Ah. Tem todo mundo aqui. Não tinha mais uma porra. Oh, meu Deus do céu, ô Shoguinho, filha da puta, velho. Eu fico olhando pra frente que não é animal. Eu vou morrer. Ih! Vou pegar o quem? Pego o quem? Pronto. Lucas, por isso que eu parado, você não passou não. Tá só, ô velho, fica só eu nessa disso. Núcleo de gente, velho. Sai fora, moço. Pega uma granada aí, ó. Como, velho? A Mavie tá nas costas. Morreu. Ela tá nas costas, ela tá morta. Ah, você ativa o escudo. Eu tenho que ativar meu escudo. Quando eu ativo meu escudo, minha vida vai pra 50%. Já gosta, hein, velho? Não deu pra mim porque não. Sai, meio. O cara gastou a granada, a última inteira em mim. É, eu sei que tá no meio na hora. Morri. Não, vou morrer agora. Ah, dá pra segurar, né? Tá mesmo. Enemies aqui e savage. Tá vendo? Tô de Makoa, challenge Makoa. E o challenge Makoa. Jamais falhei. Pronto, isso aqui já é nosso. Será? Tô de challenge Makoa agora. Eu chegar. Se chegar alguém, você challenge Makoa. Se alguém por um, é bom por. Não, tem mais não. Que bomba! Morre na minha granada. Cadê a Mavie? Morreu. Falou, galera. Quem que pegar aí demolidor pra mim, hein? Trouxeram. Cadê? Nem sabia. Vamos lá. Galera, eu cheguei agora no final. Não entendi, não. Te caí da net. Ah, tá. Todo segundo o quê? Não erro o gancho. No! Eu detesto quando uma coisa me puxa, velho. Mal me buga. Pronto, morreu Makoa. Nossa, não orei no Makoa. Makoa caiu. Eu vou morrer, tô com pouca vida. Meio. Morreu. Beleza. Os cara. Yeah. Já foi pra frente, nem esperou o carrinho, não. Eu vi que você tava no carrinho, mano. Vem cá, aparece aí. Ah, não apareceu não, né? Aparece aí, ó. Esse massacre aí, ó. Massacre, tá bom pra você o massacre? Pra mim tá ótimo. Tá meio aqui atrás. Esse Vitor, velho. Olha esse Vitor, velho. Morrendo pra ganhar nada. Que vergonha, hein? Que vergonha. Olha esse Makoa aqui também. Que vergonha, Makoa. Por que os caras estão indo por cima lá de retardado? Não sei, velho. Esse Makoa aqui. Pega granada. Ah. Eu fiquei com o do Maldama, velho. Ele foi sozinho pra coisar o time que quis ir junto, não. Oh, ah. Olha lá. Olha lá. Quem que foi, hein? Quem que foi? Fala pro Facundo, vai. Vai, fala quem que foi, só. Arruma os kills aí. Olha isso aí, só. Como que eu peguei lá no ar? Isso. Daí alguém papou minha kill. Mas eu fui o melhor da partida. Tá justo. Aí não tem melhor tanque não? Não. Ai. A gente tem que ficar quieto aqui, né? Que o Facundo foi o melhor tanque da partida. Mas se você gostaram do vídeo... E eu, 204. Dá like, compartilha, se inscreva. No canal do Thiago tá na descrição. É isso aí, valeu, falou e até mais. Tchau, tchau.